E a CET, Companhia de Engenharia de Tráfego de Santos, realizou uma coletiva para divulgar o esquema que será montado para a passagem da tocha. A CET realizará interdições parciais a partir das 11h30 da manhã em diversos pontos da cidade, além de bloqueios momentâneos de acordo com o andamento do percurso. Cinco principais avenidas serão afetadas. No período da manhã, a Avenida da Praia na divisa com São Vicente até o Canal 1, o Canal 1 até a Vila Belmiro, o Canal 2 até a Avenida da Praia novamente, depois a Avenida da Praia com o Canal 2 até o Aquário Municipal. Evitar essas vias no período da manhã entre 10h30 e 13 horas. Depois, a partir das 17 horas, evitar Afonso Pena, no sentido Ponta da Praia São Vicente, evitar Conselheiro Nébias, a Brás Cubas, a Ana Costa, no sentido oposto, aproximadamente por volta das 19h30 a 20 horas, para que a gente tenha uma tranquilidade maior para poder fazer a operação com muita segurança. Cerca de 30 agentes atuarão nos bloqueios para orientar os motoristas sobre as rotas alternativas. Os batedores vão estar com as motocicletas da CET tanto à frente do cortejo quanto ao final do cortejo. E o objetivo nosso é dar segurança e tranquilidade para que essa passagem seja de uma forma bastante interessante, porque é uma grande festa que vai haver no município de Santos. O trajeto será acompanhado dessa sala do Centro de Controle Operacional da CET, que possui 12 câmeras. A gente utiliza as câmeras como um complemento, mas a gente tem toda a informação via rádio e através da informação a gente faz alteração semafórica, vai sincronizando os tempos através do nosso controlador e a gente faz um complemento. A câmera auxilia na visualização dos problemas e a gente vai otimizando com a informação que a gente tem da rede de rádio.